Fazendo esse trabalho, ter essa recompensa que, por menor que seja, que seja aquele momento de aplauso, que são 5 segundos, 10 segundos, se sentir recompensado, sabe? É algo que foi. You're getting too goddamn close to the surfing guru buddy of yours. I don't believe you. Temos bastante cachorro quente, hambúrgueres, filés. Inteligente, bonito. E o Fábio, um tapa de gato, conseguiu tirar a bola ali do Jonas. Eu venho pra cá, vou desfilar pelo Miss de Vila Maria de novo, madrinha de bateria. Vai dar tempo? Dá. We'd lost Amber. It was my worst nightmare. She was. You know, like you can look back on your past and said, you know what, I won a couple fights, I did what I needed to do, but what are you going to do today? How are you going to leave your mark? Pode fazer isso com o novo C3 da Nokia. Um smartphone com MSN, e-mail, teclado QWERTY e Wi-Fi. Importantíssimo. Mostrou ser um excelente goleador. Ele tem lugar garantido no ataque do Timão. O Célio Benedito Moreira, de São José dos Campos, São Paulo. Dedico os gols do Yarley aos amores da minha vida, os meus filhos. Todo mundo ri da minha cara. Regis, por um instante eu pensei em casar com você. Os outros vão dizer. E eu? E os meus sentimentos? Então, levantou e ficou fixo. Então foi marcado impedimento. O segundo gol do Ronaldo, que esse é o mais fácil, a gente pode dizer assim, de identificar que ele tinha condição de jogo. Fácil na bola parada. É. Sem parar o quadro, não dá pra. É. Ter mais de uma relação íntima simultânea com o conhecimento e consentimento dos envolvidos.